Olá, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui com um vídeo pra vocês no WhatsApp normal. E hoje eu tô aqui trollando minha amiga, né? Eu não sei se ela quer que eu vou mandar esse vídeo pra ela primeiro, tá? Que quer que eu, tipo, tire a foto. Mas se ela quiser, eu tiro a foto, beleza? Então, eu fingi que eu era a Larrissa, mas não, ela ficou muito brava comigo, sério. Nós compartilhamos 4 mídias. E o recado dela está dormindo. Olha aqui, gente, dormindo. E ele está com a notificação, silenciar notificação, como vocês estão vendo. Ah, não, ok. Mas vou silenciar, né? Bem, e começa tudo assim. Pra provar que não é fake chat. Quiktografia. Opa, gente, eu vou ter que gravar com ativador. Beleza, ó, e tem a quiktografia. Então, não é fake chat, como vocês podem ver. É porque tá um pouco bateria, né? Ok, bem, então, provavelmente eu disse: oi, né? Tudo bem, amore? Então, você foi selecionado pra me conhecer, Larrissa Manoela. Então pode ficar online, amore. Porque ela não tava ficando online de jeito nenhum, gente. Eu liguei pra ela, esperei e tudo mais. Vocês querem mais de fake, tá? Eu faço. E aí eu mandei esse vídeo super fake pra ela, tipo, pra ela já se ligar. Que eu era... Eu quero dar um super beijo pra você. Obrigada pelo carinho. Dizer que eu amei falar com você. Você é uma querida. Que Deus te abençoe muito. Que você seja muito feliz. Que sua vida seja repleta de coisas boas. E que um dia a gente possa se conhecer, viu? Torce aí. Um beijo. Então, gente, eu mandei essa foto. Aí eu não vou... Opa, gente, ela me mandou uma mensagem. Eu preciso ver, né? Porque... Boa noite. Boa noite, ela me falou. Vou dormir. Nossa, vai dormir essa hora, gente. Tá, né? Tá, aí continuando a conversa aqui. Bem, pessoal, a conversa foi bem longa. Fica online, amor, porque ela não tava ficando, né? Aí, né, ela tipo, what? Como assim é fake, né? Oi, amores, eu coloquei sem querer o S. Aí eu acho que ela percebeu, né? Me liga, Tainá, tá louca? Ela primeiro escreveu, me liga. Aí ela, Tainá, tá louca, tipo, né? Não posso, é proibido aqui no camarim. Eu fingi que eu tava no camarim. Quem é Tainá, na verdade? Me venderam o celular, né? Tipo, what? Larrissa Manoela. Aí eu coloquei esse shift super. Não conseguiu me enganar. Tem o mesmo aplicativo que o seu. Quem tá te enganando? Eu falei, né? É oficial, amore. Que app? Porque ela falou o app, né? Tipo, posso te ligar em chamada de voz? Olha, a produção falou que não... Que você é escolhida para me conhecer. Pode, amore. Peraí, eu falei primeiro. Tipo, falou que é escolhida para mim. Pode, amore. Que foto, amo. Pra ela... Ó, pode, amore. Tipo, eu vou falando. Pode, amore, só tirar foto. Então, amore, a produção disse que eu não posso fazer ligações, mas pode tirar foto. Né? Ah, tá. Só pra pegar no Google, né? Aí eu fiquei, nossa, torta. Aí amore, eu sei que existe muita fake, mas existe. Eu sei que... Amore, eu sei que tem muita fake minha, mas existe UFC. Vou te bloquear. Tira a foto. Ela tipo falou, ó, eu tô te ameaçando, cara. Para com essa brincadeira, né? E eu continuei. Quem vai bloquear você sou eu. Se continuar desse jeito gosta. Amore. De agora. Ela colocou de agora. Oi, manda foto. Ai, gente, ela me mandou uma chamada de voz e eu não sabia o que fazer. Aí eu mandei essa foto. Tainá, eu ia te dar uma coisa. Não é de nada, não é de agora, mas tudo bem. Quem é Tainá, amore? Ela mandou um áudio. É sério que você é a Larrissa Manoela?
Ela falou, é sério que você é a Larissa Manoela? Ela tá me trollando, né? Porque ela não caiu. Sim, amor, entendeu? Ai, meu Deus. Então, não posso ficar com o seu contato. Então, eu vou fazer uma nova, tipo, pra, né, what? Como é que a Larissa Manoela tá falando comigo aleatoriamente? Então, eu inventei uma desculpa. Eu não posso ficar com o seu contato. Vou fazer isso com todas... Vou fazer isso eu vou fazer uma conta nova. Então, estou falando com todos os contatos antes de bloquear. Qual é o seu nome inteiro? Por favor. Não, por favor, não sei o que ela quer dizer. Podemos ser amigas? Larissa Manoela Taques do Santos, né? Que é o nome dela. Sou sua fã número 1. Idade. Manda áudio de aniversário. Que... Espera um pouco, por favor. Especial, obrigada a todos vocês. Sempre que já vai recomendação nas redes sociais. Deixe sempre no Twitter. Oi, eu tô aqui pra mandar um super beijo pra você. Obrigada pelo carinho. Dizer que eu amei falar com você. E aí, amor, manda áudio dizendo meu nome, por favor, última coisa. Eu tô aqui pra mandar um super beijo pra você. Agradecer pelo carinho, viu? Tudo de bom e continue sempre me acompanhando. Eu peguei tudo isso aqui e tava falando Yasmin, sim, mas ela não entendeu, ó. Não ouviu meu nome. Eu tô aqui pra mandar um super beijo pra você. Agradecer pelo carinho, viu? Tudo de bom e continue sempre me acompanhando. Gente, ela ficou muito pi da vida nessa hora, olha aqui. Vai louco, Tainá. Ela me chamou de Tainá. Eu sei que é você, porque você sempre quis ter um celular e o seu pai deu. E esse é o mesmo nome e esse é o mesmo áudio de lá de cima. Oi, Yasmin, eu tô aqui pra mandar um super beijo pra você, agradecer pelo carinho, viu? Tudo de bom e continue sempre me acompanhando. É um vídeo lá que ela mandou um Yasmin da Silva, não sei das quantas, né? Aí eu, amor, quem é Tainá? Nem queria. Aí, tipo, eu falei assim, tipo, que ela falou que é o mesmo áudio lá de cima aí. Né, querida? Que é o que, amor? Aí ela ficou muito. Manda um beijo. Eu mandei um beijo pra você. Pode falar meu nome inteiro, Yasmin Santos. Peraí, tá. Amor, você pode pedir outra coisa? Por favor, posso te ligar? Você não tá safando, por favor. Nossa, tá vendo que a menina ela tá assim. Sério, cara, ela tá me enchendo o saco, eu não tô aguentando mais, eu vou fingir que eu tô acreditando pra Tainá para. Posso te ligar de vídeo? Aí, tipo assim, ela me ligou, né? Mas saiu muito cagado, porque, tipo, ela viu eu colocando um vídeo lá. Aí, toda desarrumada, né? Escrevi pra ela. Te peguei, né, Tainá? Claro que eu nunca ia conseguir conversar com a Larissa Manoela. Sabe por que eu achei? Porque é 2 vezes. Ixi, gente, desligou aqui, mas é normal, tá? A primeira, quando eu pedi pra você gravar um áudio com o meu nome inteiro e você não achou no Google o meu nome inteiro dela falando. E você demora de colocar suas fotos. E áudios é tudo a mesma coisa, né, Tainá? E a segunda é quando quando eu te liguei de chamada de vídeo, que foi agora, você colocou só uma foto. Não ia aparecer uma seta de carregar, né? Vai logo, desembucha, senão vai perder a amizade. Gente, então, ela tava me ameaçando que ia perder a amizade. Falou que os áudios eram a mesma coisa. Assim, eu tava pegando do Google, do YouTube, na verdade. Que eu tava com o celular da minha avó, né? Aí, Tainá, fiquei com vergonha. Tainá, eu tipo, Tainá, quem é Tainá? Já perguntei. Fiquei com vergonha, desculpa, não fui honesta com você. Aí ela... E para de me chamar Amore. Amore. Viu, gente? Ela ficou muito brava. Aí tentei ser legal com você, mas eu não sou a Tainá. Beijo. Era pra você acreditar, você foi trollada, tá? Pra gravar pro meu... Eu não divulgo meu número, tá? Porque eu sou a Larissa Manoela. Tô de brinco, tá, amiga? Não acaba uma amizade comigo. Porque eu achei isso legal, né? Mas eu não tenho número criado.
Gente, então, eu expliquei assim, tipo, que ia gravar pro meu canal, né? E que eu não tinha número criado, porque número criado é melhor, pegar os teus contos e tudo mais. Aí eu comecei a rir. Vou gravar, tá? Aí era antes de eu Posso gravar, mostrar sua foto? Aí, tipo, eu não sei, né? Mas eu, pra prevenir, eu não vou mostrar a foto dela. Que o YouTube tem direitos autorais e blá, blá, blá. Boa noite. Gente, ela tá nas voltas às aulas. Eu, tipo, não tô nas voltas às aulas. Então, né? Então, gente, foi isso a conversa. Deus falar, essa manoela. Se vocês quiserem mais, gente, eu deixo esse perfil, tá? Mas eu não vou ser ela, tipo, de canais, tá? Eu não vou divulgar meu número, não vou fazer nada, ok? Porque isso é errado. E eu não quero que ninguém divulgue meu número, ok? Que eu não mostrei. E é isso, espero que você tenha gostado do vídeo e deixa o like.